Pessoal, beleza? Estamos aqui na colheita mais uma vez, aqui na lavoura. Terminando aqui de colher arroz. Tô quase enchendo essa 50-50 aqui. Vamos que vamos. Vou ter que... Vai carregar a outra 50-50 que tá cheia? Vamos lá. Vou descarregar essa aqui primeiro, porque tá mais perto. Esperar que descarregar. Enquanto isso, eu vou lá pegar o outro graneleiro aqui. Ó, o 1620 aí, ó. Tava cheio e voltou agora pra carregar de novo. Os engenhos lá estão tudo cheio, mano. Os silos tem que... Só temos agora 300 mil litros de espaço pra guarnecer ali o arroz, né? O grão de arroz. Daí se a gente se encher tudo antes de terminar a colheita aqui, que eu presumo que talvez encha, a gente vai ter que vender direto já sem fazer ali o processo que a gente faz na propriedade. Isso acaba meio que desvalorizando o arroz. Mas tudo por uma boa causa, né? Já que encher ali os silos é um bom sinal. Já que a capacidade total dos silos ali comporta 700 mil litros, né, de grãos. Então, se passar disso é recorde na nossa colheita. A gente está plantando aqui o dobro do que a gente plantou no ano passado. Então, a gente plantou soja no ano passado. E agora a gente está plantando arroz. Na próxima a gente vai plantar soja novamente, porque é menos custoso para manter e produzir. Descarregar aqui. Já vou lá buscar descarregar a outra 50-50. Um bom pedaço ainda para colher. Mas já estamos quase que na reta final já. Isso é um bom sinal. Colheu bem rápido até tudo. Tive uns problemas ali com as colheitadeiras, né? A gente teve que trocar no meio da colheita, então... Até que a gente, com os problemas, a gente conseguiu colher mais relativamente rápido. Beleza, agora vamos esperar as máquinas carregarem de novo aí, vamos lá encher, né? Depois vamos descarregar, vamos carregar de novo aqui os graneleiros. Depois que a gente encher esses dois caminhões aqui, tem mais uma outra carreta ali no fundo. A gente tem que terminar aquela parte lá, ó. E essa parte aqui e essa pequena parte aqui. E depois disso a gente vem pra cá. E aqui vai ser a final. Mas aqui é pequena, então tira que anda pra colher. Lá.
é a parte mais complicada, porque é muito grande. Podem ver aqui que é um tamanho imenso aqui já. E atualmente a gente já colheu aproximadamente a faixa dos 60 hectares colhidos, né? Mas ainda falta bastante, é 136 o total. Ou os números não estão batendo ainda porque as estatísticas não estão fechadas ainda. Então vamos ver o que vai acontecer. No final a gente verifica bem. Mas é isso aí. Essas coletadeiras aqui precisam de uma manutenção urgente. Quando terminar e tudo, a gente vai fazer um check-up geral nelas aí pra ficar tudo ok pra próxima safra. Porque elas vão ficar paradas durante alguns meses aí, né? Então, eu quero mexer agora no começo, quando terminar. E quando começar novamente, a gente vai estar com elas já 100%. E aí pessoal, vamos colher aqui nos dois últimos campos aqui da fazenda, que fica aqui no fundo, passa aqui pelos córregos. Eles são pequenos e tal, mas a gente resolveu plantar igual porque a capacidade produtiva aqui é muito boa. Então a gente resolveu dar uma chance aqui pros dois pedaço de campo que a gente usa para plantar. E como o desenvolvimento aí do arroz foi bem interessante aqui, a gente vai plantar de novo aí na próxima safra. E é isso aí, vamos que vamos. Terminar esses campos aqui, vamos encerrar aí a colheita do arroz aqui na fazenda. Bom pessoal, vou terminar esse talhão aqui, tá quase no fim já. Depois eu vou levar isso aqui lá pro outro campo também. A segunda máquina tá lá, a outra 50-50. Então eu vou terminar de colher aqui, vou descarregar no caminhão ali e vou ir lá pro outro campo já. Deixar as três trabalhando lá. É isso aí. Terminado aqui nesses campos. Só os dois últimos lá agora e acabou. Vou descarregar aqui na carreta já esses grãos e depois eu vou pra lá vazio já.
E aí, pessoal, descarregando aqui o truquezão, o 1620. A gente tá descarregando aqui no segundo silo, porque o de lá que a gente comprou já tá cheio, né, mano? E lá comporta 500 mil litros, como eu falei anteriormente. Esse aqui comporta, eu acho que 300 mil. Na verdade, que lá comporta 400, esse aqui é 300, aí fecha 700 mil. E quando encher tudo aqui, a gente vai ter que levar direto lá pra cooperativa, né? Porque não vai ter espaço pra guardar. E a gente não vai deixar no caminhão, não. A gente vai levar direto. Por enquanto, o que der, a gente vai armazenar aqui. Pra ficar melhor de ver aí e processar também. Perfeito, pessoal, vou só descarregar essa segunda coletadeira aqui e vamos embora, né? Nem sequer encheu ela aqui, tá em 30%. É, vai dar pra carregar tudo aqui no graneleiro e levá-las pra casa já. E amanhã e depois fazer manutenção, né? Aqui precisa, então precisando. Semanas e mais semanas aí na lavoura, então. Tem que revisar tudo aí. Bom, pessoal, terminamos aqui. Vamos lá levar o último caminhão, né? E nem sequer encheu todo ele, deu só a primeira parte aqui da carreta. Então, do bitrem. Então vamos levar lá para descarregar e ver quanto que vai dar o total aí de litros de soja. Não vai dar 700 mil, né? Infelizmente, mas mesmo assim a gente ia bater o recorde aí de produção. Chegando aqui, vamos descarregar. Vamos ver aqui, pessoal. Chegou nos 500 mil aqui já, batemos aí o recorde. 500 mil litros de soja, capacidade total do nosso armazenamento de 700 mil. Então, ainda sobra 200 mil litros, né, mais ou menos aí. E é isso aí, batemos exatamente 500 mil litros, rapaziada. Exatamente 500 mil litros de soja. Ou será que não? E olha que não descarregou tudo, hein, mano. Não descarregou tudo. Eu acho que atingiu capacidade máxima já. É. Atingiu capacidade máxima, não vai encher tudo. Então 500 mil com mais 17 mil vai dar 517 mil litros de soja aí, ao total. Eu vou até anotar aqui pra não me perder. E amanhã a gente vai estar levando esses... né, processando aí o arroz, né? E vamos levar aí pra venda lá na cooperativa, hein? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado por ter assistido até aqui. E nos vemos aí num outro dia com outras tarefas aqui da fazenda. Muito obrigado, tamo junto e até o próximo vídeo, pessoal.